E aí galera, Clermão de na área. Hoje iremos dar continuidade a um short que eu fiz sobre como mapear o braço da guitarra. Não é você que é iniciante, você que tem dificuldade de entender, né, essa logística aqui do braço, digamos assim, né? Então, como que vamos usar essa fórmula? É uma fórmula diferente, eu creio que você nunca viu ainda, tá? Quer dizer, apenas um short que eu passei alguma coisa. Hoje vai ser uma aula maior e darei ênfase o quê? Em pegar escalas diferentes nessa ideia. Então, além de você mapear o braço, você vai aprender como utilizar as escalas nessa fórmula, como aprender as escalas com essa fórmula, tá? Então, vamos começar aqui, ó. Vamos começar com. Vamos pegar aqui, ó. Esse Dó aqui e esse Dó aqui, ó. Vamos traçar, né, uma linha imaginária aqui na diagonal, certo? Desses Dós aqui. Por quê? Queremos pegar vários tipos de dós, só que, ou melhor, iremos pegar um único tipo de dó em vários lugares diferentes. Então, por exemplo, aqui, ó, dó, dó, e dó. Reparem que é o mesmo dó, só muda o quê? O lugar. E aqui, e as notas encapadas ficam um som mais opaco, mas é o mesmo dó. A mesma altura de dó. Então, vamos pegar o dó maior aqui, a escala ou modo jônico, né, se assim você preferir. Então, dessa forma aqui, ó, vamos pegar de dó a dó, certo? Existem outros lugares para fazer, mas esse aqui é o lugar que é mais extenso, onde vai ter mais posições. Depois eu vou fazer em outros lugares para você entender e você conseguir fazer um mapeamento completo da escala, tá? Só que eu vou fazer apenas com o dedo 1. Mas eu posso fazer com vários dedos. Aí, no final, eu vou explicar como fazer com outros dedos. Vou fazer apenas de uma posição, só que vai ser igual para todas. Vai ser igual para todas. Aí você vai entender. Para não ficar muito extensa esse vídeo, eu só vou fazer apenas com o dedo 1, tá? Então, dessa forma aqui, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Voltando, né? Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, tá? Agora, para a quinta casa, na corda Sol. Agora, na décima casa, na corda Ré. Agora na 15ª casa na corda Lá. Agora na 20ª casa na corda Mi, na mizona aqui, ó. Beleza? Então, esse aqui é a forma mais longa, que você vai ter um, dois, três, quatro, você vai ter cinco posições aqui. Vamos pegar outros lugares. A gente pode fazer aqui também, ó, começando por esse Dó aqui, ó. Então, vamos ter esse Dó e esse Dó, que são os mesmos, pra quê? Dó. Tá? Agora aqui, ó. Outro lugar, nós vamos ter esse Dó aqui, esse Dó aqui. E esse Dó aqui, ó, os mesmos Dó. Aqui, eu vou conseguir tocar, ó, Dó, Ré, Mi. Posso buscar um Fá aqui, ó. Tá, mas pra vocês entenderem, ó, Dó, Ré, Mi. Agora aqui, ó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, ó. Outro caminho aqui. Agora aqui, ó, na 17ª casa, na corda Sol, na terceira corda, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Tá? Então, beleza. Então fizemos a escala maior em todos os dós possíveis, tá? Beleza. Agora que eu falei que nós vamos aprender outras escalas juntas. Então, para vocês, para ficar fácil que a ideia, vamos apenas diferenciar uma escala para outra movendo uma nota. Então, a próxima escala que iremos aprender aqui será a menor melódica, tá? Então, qual a diferença da menor melódica para a escala maior ou para o modo jônico, né? Apenas a nota é o Mi, a terça. Na escala maior, no modo jônico, nós temos um Mi maior, isso em Dó, certo? Nós temos um Mi, que seria a terça maior. Já
Na menor melódica, nós temos um Mi bemol, que é a terça menor. Então, se você pegar a ideia do raciocínio assim, ó, pega a visão, né? A escala menor melódica seria o modo jônico com a terça menor. Então, em qualquer tom, né, maior, se você deixar a terça menor, você vai ter quem? Vai ter a menor melódica. Então, se eu estou em Ré maior, em vez de Fá sustenido, que é a terça maior de Ré, usar o Fá, eu vou ter a menor melódica em Ré. Vocês entenderam? Pegaram a ideia? Pegaram a visão? Então, beleza. Então, aqui, ó. Eu vou pensar assim. Então, Dó menor melódico é o modo jônico com a terça menor. Então, qual que é o intervalo do modo jônico? Tônica, segunda, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta maior e sétima maior. Menor melódica. Tônica, segunda, terça menor, quarta justa, quinta justa, sexta maior e sétima maior. Apenas quem? A terça menor. Então, aqui, ó. Modo jônico. Menor melódica. Tá, então vamos começar aqui, ó. Na primeira casa, na corda 5. Tá? Agora na segunda posição, na quinta casa, na corda sol. Décima casa na corda Ré. Décima quinta casa, corda Lá. Vigésima corda. Desculpa, vigésima casa, corda Mi. Lembrando que podemos fazer aqui, né? Essa aqui é a menor melódica. Agora a terceira escala, como prometido, seria o modo dórico. Qual que é a diferença do modo dórico? Veja bem que são as diferenças de escala. Comecei com o modo jônico, né? A diferença do modo jônico para a menor melódica é a terça menor. Agora mais uma escala, certo? Que vamos sair do modo da menor melódica para essa escala. Qual que é a diferença da menor melódica para o modo dórico? Apenas uma. É o quê? A sétima. No modo dórico, nós temos a sétima bemol, já na menor melódica, a sétima maior. Então, vamos pegar o si e bemolizá-lo, vamos deixar mi bemol. Desculpa, si bemol. Então, qual que é o intervalo da menor melódica? Tônica, segunda, terça menor, quarta justa, quinta justa, sexta maior e sétima maior. Qual que é o intervalo do modo dórico? Tônica, segunda, terça menor, quarta justa, quinta justa, sexta maior e sétima bemol. Então, menor melódica. Modo dórico, tá? Então, vamos lá. Então, começando o modo dórico. Primeira posição aqui na primeira casa, corda si. Segunda posição, quinta casa, corda sol. Décima casa, corda sol, desculpa, corda ré. Décima quinta casa, corda lá. E vigésima casa na mizonha. Os lugares. Terceira casa, corda lá. Quarta
na oitava casa, corda mi. Usando outros dós, né? Agora aqui, ó. Tá? Só uma ideia aqui, ó. Vou pegar o modo júnico aqui, ó. Nesse lugar aqui, ó. Aquele esquema que eu falei. Então você mapeou. Ó. Agora com os outros dedos que eu falei, vamos pegar um lugar que você possa entender. Então, ó, comecei com o dedo 1, né? O dedo 2. O dedo 4. Vocês entenderam os dedos? Então você pode em qualquer lugar fazer a mesma coisa, ó. Lembrando, ó, pegar sempre na diagonal, certo? Então eu passei para vocês o modo jônico, o modo a menor melódico e o modo dórico. Lembrando a diferença das escalas. Escala maior para a menor melódica. Apenas uma nota que é o mi, certo? No caso menor melódico eu tenho o mi bemol. E na menor, na escala maior eu tenho a terça maior, que seria o mi. Já da menor melódica para o modo dórico é a sétima. Na menor melódica eu tenho a sétima maior. E no modo dórico eu tenho a sétima menor. Beleza, pessoal? Seria o si e o si bemol, tá? Até a próxima aula com mais dicas, tá? Lembrando que esse esquema de fazer a escala, você pode qualquer escala, desde as pentatônicas, né, até as escalas simétricas. Não importa a escala que você colocar. Usando esse conceito, essa nova forma, você pode, fica muito mais fácil você mapear. Lembrando, sempre usar diagonal, vai ter vários lugares, você vai repetir sempre o mesmo... Sempre as mesmas notas em lugares diferentes. Então você vai mapear o braço de uma forma mais... de uma forma melhor, de uma forma mais precisa para você entender, entendeu? De uma forma muito mais fácil. Beleza, pessoal? Até a próxima. Siga Clair Majin Buu. Valeu!